Atenção, direto de Israel, novas informações. Pare e passo, um foguete lançado pelo Hamas atingiu Israel há pouco. A situação é ainda mais tensa. É você, André Azeredo, direto da guerra, é você. Bate aconteceu agora de noite no sul de Tel Aviv, alguns quilômetros ao sul de Tel Aviv, um ataque a míssil a um prédio em Rishon, que é uma cidade que fica na região metropolitana de Tel Aviv. Esse ataque passou pelo sistema antiaéreo de defesa, o Iron Dome, a cúpula de ferro israelense, não foi capaz de interceptar esse foguete que acabou caindo num prédio pequeno dessa cidade de Rishon. 4 pessoas ficaram feridas, entre elas uma mulher de 48 anos e um garoto de 13 anos. Outras 2 pessoas, a polícia de Israel ainda está tentando identificar quem são, porém, o sistema de saúde de Israel diz que essas pessoas estão sem gravidade, não correm risco de morrer. Agora, isso acende um alerta vermelho muito importante aqui em território israelense, porque pode ter sido uma falha muito grave, já que boa parte, se não todos, os foguetes lançados pelo Hamas e lançados pelo Hezbollah desde o dia 7 de outubro, quando foi o fatídico atentado do Hezbollah com 1.400 mortes em Israel, até então nenhum foguete tinha caído numa zona residencial de Israel. Até então, nenhuma moradia tinha sido atacada, afetada por um míssil, por um foguete lançado pelos grupos terroristas. Com isso, o sinal de alerta abre, as pessoas ficaram desesperadas na cidade de Rishon, porque a sirene tocou, o alarme soou, as pessoas foram se abrigar, esperaram pela explosão do foguete, que provavelmente foi lançado pelo Hamas no ar, como sempre fazem, mas dessa vez não houve a explosão do foguete no ar. O foguete conseguiu cair e atingiu um edifício. Isso foi hoje, quarta-feira à noite, aqui em Israel. Graças a Deus, os prejuízos não foram maiores, né? O míssil não conseguiu fazer o foguete não conseguiu fazer uma devastação maior. Isso acontece em meio a um clima de tensão, já que em Beirute, do Líbano, houve um encontro hoje entre as lideranças do Hezbollah, do Hamas e da Jihad Islâmica, com o suporte, provavelmente, do Irã, segundo a inteligência israelense, e também do Qatar, porque Israel diz que Irã financia o Hezbollah e o Qatar financia o Hamas e a Jihad Islâmica em território palestino na faixa de Gaza. Essa reunião foi chamada de reunião para a vitória e foi para combinar metodologias, procedimentos, estratégias para conseguir ajudar o Hamas nessa batalha contra Israel. E sempre afirmando depois da reunião que a Palestina sairá vitoriosa, que o Hamas sairá vitoriosa contra a opressão de Israel, que é o termo sempre utilizado por esses grupos, que se intitulam o eixo da resistência. Com esse ataque, Israel, a gente está esperando agora para qualquer momento uma declaração oficial do primeiro-ministro Benjamin Netanyahu ou de qualquer um do governo, né? Do Yoav Galant, que é o secretário da defesa, ou até do Hagari, que é o porta-voz das forças de defesa de Israel. É uma situação muito complicada, muito caótica, e as sirenes seguem tocando, tanto na fronteira com Gaza quanto na fronteira norte. Hoje, para encerrar, agora de noite, acaba de chegar a informação que o exército israelense conseguiu atingir mais uma base do Hezbollah em território libanês, que estava ameaçando um drone de Israel que sobrevoava a fronteira. Ou seja, a escalada da violência está aumentando e a tensão não acaba. Pelo contrário, só aumenta no Oriente Médio. De Israel, André Azeredo, para o Cidade Alerta. Obrigado mais uma vez, André. Você vai ouvir agora, imagina só o desespero. O soldado, né, o exército de Israel consegue interceptar ligações, né, a inteligência de Israel consegue interceptar ligações e, de repente, no dia 7 de outubro, quando os ataques aconteceram por parte do Hamas contra o território israelense, a inteligência fica chocada, porque era uma conversa de nada mais, nada menos que um terrorista do Hamas numa área de Israel, numa aldeia de Israel, num kibbutz israelense, contando para o pai e contando para a mãe, se vangloriando, comemorando
o fato de ter acabado de matar 10 judeus. Ouça você mesmo a conversa de pai e filho. Veja só. يا ابو افتح الواد شوف كيف قتلت